Mas não vou bater minha moto aí, mas nem a pau, velho. Não vou bater minha moto aí, mas nem a pau. Pneu me derrubou de novo. Derrapou lá embaixo. Eu ia voltar na testa, perdi a moto ali. Olha aí onde ele fez, meu, o traçado. Tá voltando. No poeirão. Lá vem o Robertão, pernona aberta que não se lhe queixa. Ih, oiô. Aconteceu, Robertão? Então, falta pressão. É, você vem abrindo as perninhas desde lá de baixo. Você esperou o nevoeiro passar, né? O que, que você acha, oi? Aê, Marcelão! Ai, Joãozinho, quer ajuda aí? Quer ajuda, João? Você pega o João? Hã? Pega o João? Pego. Pareceu até brincadeira agora, né? Então, mas o que que acontece? Lá atrás, naquele monte de areia, ela afundou. Eu tentei colocar o pé, a bunda para dar tração, aí eu... Ela afunda e perde. Nossa senhora, pra quê, hein?
Tomar uma coca depois, hein? Vambora. Coquinha depois. Tá no circo? Vamos parar um pouquinho, vai.